Aí, pessoal, esse aqui é o cachorro que chora quando escuta babo. Ele tá dormindo, ó. Não tá nem tocando, vai tocar ali. Ele vai aparecer lá, ó. Vou esperar tocar pra buscar ele chorando. Ele chora mesmo, parece um menino. É o cachorro do momento. Bora, Joy, solta o som. Ele tá dormindo, ó. Acordou. É sério, pô. Deixa ele. Olha o chororô. Chorando, seu app de vídeos curtos.